Vocês acreditam em Deus? Se você acredita em Deus, com certeza você já ouviu falar ou mesmo falou que não acredita no diabo, que não existe demônio. Mas o que é engraçado e que é meio contraditório é que a própria palavra de Deus diz que existe o mal, que existe demônios, existe espíritos e blá blá blá, e vocês já sabem qual é o assunto, porque se você acredita em Deus, em algum momento, na sua igreja ou na própria Bíblia, você já leu sobre isso. Só que sabe o que é mais interessante? É que eu afirmei a vida inteira que eu não acredito em inveja, por exemplo. Eu não acredito, esse poder da inveja não existe. E minha esposa sempre diz, claro que existe. Minha mãe tinha até um vaso de arruda na casa dela, quando entrava pessoas ruins, a plantinha murchava. Eu falei, mas como é que você sabe que a pessoa é ruim? Ela, murcha, Cláudio, murcha. Pode botar aqui em casa, minha esposa me chama de Cláudio. Meu nome é Luiz Cláudio Miranda. Ela, murcha, Cláudio. Eu falei assim, não existe isso, mulher. Isso não existe de inveja. Eu não acredito nisso. Aí o que aconteceu? Quando eu cheguei nos Estados Unidos, você sabe aquela empolgação de um matutão que vem lá do Cerrado, lá de Brasília, menino. A vida inteira teve uns carrinhos velho, abestados. E aí eu resolvi comprar um carro melhor quando as coisas melhoraram pra mim. Comprei uma Porsche. É uma coisa engraçada, porque eu divido muito meus seguidores na internet o que eu faço. Porque eu quero que as pessoas motivem, acreditem que é possível vencer e tal. E eu postei que eu tinha comprado essa Porsche. Gravei um vídeo abastecendo um carro e tal. Essa Porsche, em poucos dias, ela deu um problema no motor dela. Que eu gastei mais de 10 mil dólares para consertar o motor. E a Porsche estava na garantia. Só que o defeito que deu não tinha garantia. Eu levei um puta de um prejuízo, minha mulher. Viu? Você foi postar inveja das pessoas. Eu falei para ela, isso não existe negócio de inveja. Não existe o mal. Mas eu acredito em Deus. Mas eu não quero acreditar que existe o mal. Olha só que coisa engraçada. Aí ela falou assim para mim. Toda vez que você divide suas ideias, seus negócios, tudo que você pensa, seus projetos com outras pessoas, se aquela pessoa tiver coração ruim, ela tiver inveja, vai dar errado. Eu falei, eu não acredito nisso. E insisti. Aí comprei um Maserati. Esse Maserati não tem um ano que eu comprei ele ainda. Não tem. Ele já voltou para a concessionária 10 vezes com problemas que ninguém acha. Ninguém descobre qual o problema que ele tem. Eu sei que ele tem que ir para lá e ficar na concessionária até ele dar um jeitinho e volta para minha mão. Zero quilômetro. Já voltou 10 vezes. Não seja por isso. Há duas semanas atrás eu comprei um Lamborghini. Minha mulher, pelo amor de Deus, não posta. Pelo amor de Deus, não posta. Um Lamborghini, galera. Um carro caríssimo, de altíssima qualidade. O carro está na concessionária agora, com um defeito de mau funcionamento do airbag. E ela olhou para mim e falou assim, até quando você não vai acreditar que inveja existe? Galera, não só existe, como eu vou dar um conselho para vocês. Eu demorei a acreditar nisso. Não divida seus sonhos com ninguém. Guarde com o máximo de segredo, num cadeado. Não fala para ninguém seus objetivos. Se você sonha em vir para os Estados Unidos, trabalhar, morar, se você quer construir uma empresa, você está mudando de emprego, você tem um projeto, não fala para ninguém. Definitivamente, eu sou uma prova viva que essa desgraça existe. Fica a dica.